Não deixa ele fugir, não deixa ele fugir. Eu não posso deixar esse cara me fugir. Eu não posso deixar esse cara me fugir. Espera aí.
Espada de Fogo 2. Thank you.
E leve o abacão. Thank you.
Leve o para Marley. Falta ainda 250 para aprender luminária. Bomba mágica luminária. Já que ele fala que é feijão, vou ter que dar o pique com ele. Agora falta 105 pontos que está aqui para se treinar. Espada de gelo 2, gelo 2. Será que eu tô usando aquela técnica roxa? Não, peraí. Será que eu tô usando a gente está com
fazendo o gameplay do game. Papel de tempo. Ponto de velocidade. Tem mais alguma coisa? Não? Agora, o meu próximo passo é eu ir lá no The End of Time conversar com o Gaspar, o guru do tempo. Sora! Sora!
Michelle Sara, que os heróis, que fingiu a raiva certa com a senhora. Embolarada pelo Talco, esse filho da puta vai sequestrar a princesa Sara. Cara, esse velho. Chamou ele de velho e fácil. Sara! Coitado do Genos. Nossa, a espada que eu tô usando é uma de ouro. Além de ele sequestrar a Sara, o Genos também sim. Nós temos que dar um jeito na raiva. Thank you.
Thank you.
Tem 3.500 garrafinhas. Pode ser, não posso ser derrotado agora. Nesse é a vida eterna minha. Pose, você tem 3.500 de HP. Você é morto. Aí nós vamos direto para Oxum Palácio. Palácio Oceano.